todos bem-vindos ao Colégio Santo Antônio. A pandemia parou as aulas presenciais, mas a educação aqui continua. As obras aqui na escola estão a todo vapor, tudo preparado para quando voltar as aulas presenciais, receber esses alunos, tanto da sede quanto do povoado. Toda escola tem que ter acessibilidade para deficientes físicos. E aqui no Colégio Municipal Santo Antônio, todas as salas e os banheiros são com acessibilidade. Pensar em educação é garantir um futuro com dignidade para o povo. E a Prefeitura da Gestão da Superação e do Desenvolvimento pensa no futuro e na educação do povo de si.